Bom, a semana começa com a possibilidade de ocorrência de alguma chuva sobre áreas do sul do Brasil, algumas áreas da Argentina e também do Paraguai. Observem que esse sistema que vai avançar pela região sul cria um corredor de umidade, né? Puxa um pouco da umidade que desce ali da Amazônia. Então, com isso, a gente vai tendo uma possibilidade de ocorrência de algumas chuvas sobre essa faixa mais oeste do Brasil, pegando áreas do oeste do Mato Grosso, oeste do Mato Grosso do Sul, Rondônia, tá? Mas de maneira muito irregular. E toda essa faixa mais litorânea de áreas aqui do sudeste, nordeste, também com possibilidade de algumas chuvas, porém de maneira bastante irregular.